Seja bem-vindo a Boreal Design. Eu sou a Carol Lima, web designer desde 1996. Então, sejam bem-vindos ao Canva para Facebook e Instagram. Se tu fizeste a leitura do código QR ou acessaste ali pelo link da descrição, é esta a tela que tu tens depois de fazer a tua inscrição ali pelo Google, teu cadastro. Tu vais ter esta tela, a primeira tela de início do Canva. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é criar um kit de marca. Se tu ainda não tens o teu logotipo, tu vais ali no videozinho do logotipo. Se tu já tens o teu logotipo, tu vais direto no kit de marca. Aqui. Então, tu pode criar vários kits de marca. Eu tenho alguns ali que é para os meus clientes e alguns dos meus ativos. Então, eu vou aqui em adicionar kit de marca. Vou dar um nome para ele. Vou dar Boreal Design 1. E vou criar. Certo? Eu posso fazer de duas maneiras, tá? Eu posso vir direto aqui em logotipos da marca. Só que daí depois eu não vou conseguir fazer vou ter que fazer tudo de novo se eu quiser fazer os templates. Que o Canva mesmo, ele automaticamente ele gera. Então eu vou direto aqui, vou primeiro nos templates. E depois eu vou vir aqui nos logotipos de marca, porque eu posso adicionar mais alguns recursos. Então vamos começar. Então, eu já dei o nome da minha marca, Boreal Design 1. Eu vou adicionar o logotipo. Então, vou adicionar o logotipo. E continuar. Então, ele vai gerar ali, ele vai gerar a paleta das cores do meu logotipo. Eu posso editar aqui e adicionar algumas cores aqui. E depois eu posso adicionar mais. Tá? Se eu não gostar dessa cor, essa cor eu não gostei e nem dessa. Então, eu posso adicionar mais algumas cores. Essa aqui eu não gostei. Vou gerando. Isso aqui. Tá bem. Essa aqui eu não gostei porque ele vai gerar os templates e eu não quero com essas cores. Aqui. Então, pronto. Eu posso ter outras paletas aqui se eu quiser. Para fazer, ele está gerando os templates. Eu gostei dessa paleta aqui. Então, eu não preciso necessariamente usar a paleta das cores do meu logo. Posso usar uma outra. Eu gostei dessa daqui, achei bem clean. Vou utilizar essa então. Agora eu vou escolher as fontes da minha marca. Por aqui, eu só posso adicionar as fontes do Canva, tá? Depois nós poderemos adicionar outras fontes, fazer upload das fontes que nós quisermos. Então eu vou adicionar uma fonte. Escolher entre várias, eu vou adicionar a fonte que eu normalmente utilizo. Aqui nas fontes também eu posso escolher por categorias, por exemplo, letreiros, títulos, parágrafo. Tá? Então, várias categorias mesmo, bem bonitas. Certo?
Eu vou escolher aqui, eu vou ir no logotipo da minha marca. As fontes da minha marca, perdão. Vou adicionar aqui. Aqui, ok. Pronto. Adicionar mais uma. Posso adicionar ainda mais uma, que eu consigo adicionar apenas duas. Eu posso randomizá-las aqui. Eu gosto de utilizá-las assim. Então, ele vai me dar algumas opções de logotipo, de templates. Tá? Tem o simples, o divertido, o minimalista e o moderno. Então, vários templates. Então, tem o post para Instagram, Story, Facebook, cabeçalho de e-mail, apresentação, vários aqui. Divertido, minimalista e o moderno. Vou ficar com este daqui. Eu posso, inclusive, aqui, se eu quiser, eu posso randomizar É que seria se eu utilizasse o logotipo que ele me deu. Eu gostei mais daquele. Aquele azul marinho, eu gostei bastante. Eu posso aqui também randomizar e testar as cores, tentar outras paletas. Escolher aqui o que eu gostar mais. Então, vou continuar daqui, tá? Já tenho as fontes ali. Então, eu vou escolher este template, gostei deste moderno aqui. Então, eu vou continuar. Ele vai salvar automaticamente os templates para mim numa pasta, né? Que é os templates da minha marca. Eu posso ainda, aqui ele salvou os templates na pasta Boreal Design. Tá? Se eu clicar aqui, eu vou ir na pasta, mas eu quero mostrar outra coisa. Eu posso ainda. Eu quero continuar aqui. Se eu sair aqui, posso olhar, por exemplo, a outra categoria dos templates, minimalista, por exemplo. Se eu continuar aqui, eu posso salvar todos os templates que eu quiser, de todas as categorias, das quatro. Basta eu vir aqui e salvar com nome diferente. Tá? Então, vai salvar na mesma pasta dos templates da minha marca, que depois eu vou conseguir acessar. Então, ele gerou automaticamente todos os templates. Certo? Então, agora eu vou ir no kit de marca, porque eu posso adicionar mais algumas coisas. Por exemplo, aqui eu tenho as cores, eu posso adicionar mais logotipos. Aqui eu tenho mais PNG, por exemplo, aqui eu posso adicionar. E ele vai gerar outra paleta de cores para cada logotipo que eu adicionar. Posso manter ou remover? Vou manter. E na paleta de cores, eu posso ainda adicionar cores. Basta eu ir clicando aqui, ele vai me dando várias cores, que serão as cores que eu vou utilizar. Eu gosto de ter várias cores já ali no editor do Canva, para não ter que ficar procurando. Então, ele gerou várias cores aqui. Ele vai gerar quantas? Olha, eu não tenho, eu não sei dizer quantas cores seria o máximo que ele gera, mas eu acredito que eu devo ter umas 40. Pelo menos 30 eu sei que eu tenho. Eu posso vir aqui ainda e eu posso adicionar outras paletas, tá? Eu gosto de ter várias paletas porque a gente já tem as paletas à mão na hora que nós vamos criar os designs. Então, eu vou adicionar mais algumas, só para demonstrar. Por exemplo, aqui, e ele vai adicionar outra paleta. E eu posso, inclusive, aqui eu vou adicionando mais cores à mesma paleta de cores. Então, aqui eu já tenho três paletas de cores, posso ter mais. Posso
Posso vir aqui, escolher a que eu quiser. E simplesmente adicionar aqui outra paleta e vou adicionando as cores. E agora as fontes. Aqui eu posso adicionar mais fontes. Eu posso adicionar mais um estilo, né? Que seria o estilo de parágrafo, né? Adicionar só para demonstrar também. Adicionar essa daqui, ali. E eu posso fazer uploads de fonte, certo? Então, para fazer uploads de fonte, normalmente eu baixo minhas fontes no dafonte.com. É um site gratuito que tem milhares de fontes. Tá? Eu vou escolher aqui uma fonte comum só para uma caligrafia, por exemplo. E vou escolher aqui. Então, aqui no da fonte, eu vou baixar uma fonte aqui, vou baixar esta Clarissa aqui. Baixá-la aqui, lugar fácil de encontrar. Baixei a fonte, vou extraí-la. Fonte está lá, vou voltar ali no Canva. Aqui no meu kit de marca e vou fazer o upload da fonte. Está aqui ela, Clarissa TTF. Ele pede para confirmar, né? Se nós somos proprietários, essa é uma fonte, é 100% grátis, então não tem problema. A gente pode baixar, não tem nenhum problema com direitos autorais. Então, aqui está a minha fonte e está pronto o meu kit de marca. Eu tenho os meus logotipos, as minhas cores da minha marca e as fontes. Então, agora eu vou criar um design. E toda vez que eu for criar um design, eu vou ter disponível aqui em logotipos. Eu posso fazer aqui, vou fazer o. Entrar na outra marca aqui que nós estamos usando. Então, eu tenho disponível facilmente o meu logotipo, as cores da minha marca, todas aqui, com as paletas que eu escolhi, com as cores que eu escolhi, e também as fontes. Tá? Venho aqui em adicionar um texto, tá? E aqui estão as fontes que eu escolhi. E a fonte que eu fiz o upload, por exemplo. Ela vai estar bem aqui. Fontes carregadas. Então, aqui eu tenho as fontes da minha marca, que é a Boreal Design, tá? Eu posso trocar para as outras marcas, né? Para os outros kits de marca, né? Boreal. Esse aqui que seria o meu kit de marca oficial. Então é facilmente utilizando aqui as fontes da minha marca. Não sei que cor que ela está com cor branca. Aqui, ó, pronto. Então está criado o meu kit de marca. Então agora eu posso utilizar as minhas cores, fontes e o meu logotipo facilmente acessível em qualquer design. Então, se você gostou do vídeo, inscreva-se, curta. Ficou com alguma dúvida? Comente no blog. Visite nosso blog e acesse várias outras dicas de marketing e design. E siga-nos nas redes sociais, fique por dentro. Em breve teremos mais tutoriais no Canva para as redes sociais.